mas a fome torturava-me cada vez mais. Era impossível levar mais tempo sem comer. Antes de socorrer o coração, era preciso socorrer o estômago. A fome, o amor... A fome, que é a voz mais poderosa do instinto da conservação pessoal, como o amor é a voz do instinto da conservação da espécie. A fome e o amor, que são a garantia da vida, os dois inalteráveis polos do eixo em que há milhões de séculos gira misteriosamente o mundo orgânico. E, no entanto, não podia deixar de comer antes de mais nada. Quantas horas teriam decorrido depois da minha última refeição? Não sabia, não conseguia calcular sequer. O meu relógio, agora inútil, marcava estupidamente 12 horas. 12 horas de quê? 12 horas? Que significaria esta palavra? Arremessei o relógio para longe de mim, despedaçando-o contra a parede. Oh, meu Deus! Se continuasse para sempre aquela incompreensível noite, como poderia eu saber os dias que se passavam? Como poderia marcar as semanas e os meses? O tempo é o sol. Se o sol nunca mais voltasse, o tempo deixaria de existir. Meu Deus, meu Deus! Quando terminaria aquele suplício? Desci ao andar férreo da casa, apressando-me agora para aproveitar a mesquinha luz da vela que, pouco a pouco, me abandonava também. Oh, se a ideia de que era aquela derradeira luz que me restava, a ideia da escuridão completa que seria depois, fazia-me gelar o sangue. Trevas e mortos, que horror! Penetrei na sala de jantar. À porta tropecei no cadáver de um cão. Passei adiante. O criado jazia estendido junto à mesa, espumando pela boca e pelas ventas. Não fiz caso. Do fundo dos quartos vinha já um bafo enjoativo de putrefação ainda recente. Arrombei o armário, apoderei-me da comida que ali havia e devorei-a como um animal, sem procurar talher. Depois bebi, sem copo, uma garrafa de vidro. E logo que senti o estômago reconfortado e logo que o vinho me alegrou o corpo, foi-se-me enfraquecendo a ideia de morrer com os outros e foi-me nascendo a esperança de encontrar vivos lá fora, na rua. Mal era que a luz da vela minguara tanto que agora brilhava menos que um piriplanto. Tentei acender outras. Vão esforço. A luz ia deixar de existir. E, antes que ela me fugisse para sempre, comecei a encher as algibeiras com o que sobrou da minha fome. Era tempo, porque a miséria chama. Depois de espreguiçar-me um instante, foi-se contraindo a tremer, brochuleando, até sumir-se de todo, como o extremo lampejo do olhar de um moribundo. E fez então a mais completa, a mais cerrada escuridão que é possível perceber. Era a treva absoluta, treva da noite, treva de caos, treva que só compreende quem tiver os olhos arrancados e as órbitas entupidas de terra. Foi terrível o meu abalo, fiquei espavorecido, como se ela me apanhasse de surpresa. Inchou-se-me por dentro o coração, sufocando-me a garganta, gelou-se-me a medula e secou-se-me a língua. Senti-me como entalado ainda vivo no fundo de um túmulo estreito. Senti desabar sobre minha pobre alma, com todo o seu peso da maldição, aquela imensa noite negra e devoradora. Imóvel, arquejei por algum tempo nesta agonia. Depois estendi os braços e, arrastando os pés,
procurei tirar-me dali às apalpadelas. Atravessei o longo corredor, esbarrando em tudo, como um cego sem guia, e conduzi-me lentamente até ao porão de entrada. Saí. Lá fora, na rua, o meu primeiro impulso foi olhar para o espaço. Estava tão negro e tão mudo como a terra. A luz dos lampiões apagara-se de todo e no céu já não havia o mais tênue vestígio de uma estrela. Treva, treva e só treva. Mas eu conhecia muito bem o caminho da casa da minha noiva e havia de lá chegar, custasse o que custasse. Passo a passo, venci até a primeira esquina. Esbarrei com um cadáver encostado às grades de um jardim. Apalpei-o como um polícia. Não me detive, segui adiante, dobrando para a rua transversal. Começava a sentir frio. Uma densa umidade saía da terra, tornando aquela maldita noite ainda mais dolorosa. Mas não desanimei. Prossegui pacientemente, medindo o meu caminho palmo a palmo e procurando reconhecer pelo tato o lugar em que me achava. Todo o meu sentido se concentrava nas mãos. A minha única preocupação era não me desorientar e perder na viagem. E lá ia, arrastando-me de porta em porta, de casa em casa, de rua em rua, com a silenciosa resignação dos cegos desamparados. De vez em quando era preciso deter-me um instante para respirar mais à vontade. Doíam-me os braços de os ter continuamente erguidos. Secava-se-me a boca. Um enorme cansaço invadia meu corpo inteiro. Há quanto tempo durava já esta tortura? Não sei. Apenas sentia claramente que pelas paredes o bolor principiava a formar altas camadas de uma vegetação aquosa e que meus pés se encharcavam cada vez mais no lodo que o solo reslumbrava. Era preciso, pois, não perder um segundo, não dar tempo ao bolor e à lama de esconderem todo o chão e as paredes. E procurei, numa aflição, aligerar-se o passo a despeito da fadiga que me acabrunhava. Mas, era preciso conseguir mais do que arrastar-me penosamente como um verme ferido. E o meu desespero crescia com a minha impotência e com o meu sobressalto. Miséria! Agora já me custava até distinguir o que meus dedos tateavam, porque o frio os tornara dormentes e sem tato. Mas arrastava-me arquejante, sequioso, coberto de suor, sem fôlego, mas arrastava-me. Afinal, uma alegria agitou meu coração. Minhas mãos acabavam de reconhecer as grades do jardim de Laura. Reanimou-me a alma. Mais alguns passos somente estaria à sua porta. Fiz um extremo esforço e rastejei até lá. Enfim, e deixei-me cair de prostrado, patamar que eu, dantes, tantas vezes atravessara ligeiro e alegre, com o peito a estalar-me de felicidade. A casa estava aberta. Procurei o primeiro degrau da escada e aí caí de rojo, sem forças ainda para galgá-la. E resfoleguei, com a cabeça pendida, os braços abandonados ao descanso, as pernas entorpecidas pela umidade. E toda a vida, ai de mim, as minhas esperanças feneciam ao frio sopro da morte que vinha lá de dentro. Nem um rumor, nem o mais ligeiro sinal de vida. Terrível desilusão aquele silêncio pressagiava. As lágrimas começaram a correr-me pelo rosto, também silenciosas. Descansei longo tempo.
Depois ergui-me e pus-me a subir a escada, lentamente, lentamente.